Quer aprender esse arranjo? Essa música se chama Santo, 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 é do nosso DVD e álbum ao vivo, que é o Baixo e Voz, gravado em 2011. Estamos comemorando agora 10 anos dessa gravação. Fiz uma live pouco tempo atrás, ensinando como tocar, falando sobre análise harmônica, ou seja, o que eu trabalhei aqui nesses acordes. Então, essa canção, que é do Masao Sugihara, está lá para você no YouTube, no nosso canal do Baixo e Voz. Aproveite. Você que quer colaborar com o meu trabalho, quer que inclusive, né, essas postagens continuem aqui para você, que você possa continuar usufruindo disso, é muito importante se apoiar o trabalho dos músicos que oferecem serviço para você. Então, se inscreve lá no canal no YouTube, clica lá no sininho para você saber das novidades, nos ajuda muito assim, tá bom? Galera, é o seguinte, hoje é a quarta parte da revisão sobre as primeiras postagens, né? E de alguma forma eu também estou organizando um pouco melhor o que aconteceu lá atrás, porque as postagens eram variadas. Nós temos aqui nos grupos pessoas que são iniciantes, pessoas que já têm experiência no baixo, então não dá para ficar fazendo só um tipo de postagem numa sequência. Não é curso, como vocês entraram e leram lá na descrição do curso, ou perdão, na descrição do WhatsApp, que eu não estava oferecendo um curso, mas dicas, sugestões para baixistas. Então, nessa proposta aqui de hoje, é tentar organizar um pouco mais o que vem acontecendo já três postagens anteriores, né? Cada vez mais a gente está juntando as postagens lá de trás, falando um pouco sobre harmonia, falando sobre acordes e também sobre dicas aqui no baixo. Por isso que eu estou com o baixo na mão, para mostrar um pouco dessa parte teórica aqui, né? Seja com exercícios, seja com exemplos. Então, Santo, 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 essa música que eu acabei de tocar, por exemplo, ela tem uma harmonia que você, na hora que vai fazer um arranjo, na hora que você vai trabalhar um improviso, ou que seja um acompanhamento mesmo, é muito importante saber analisar o que que está acontecendo nesses acordes. Por que que esse acorde caminhou para esse outro acorde? Por que que a melodia deu certo? Onde que está aquele acorde, né, que geralmente aparece em outras músicas, chamado acorde dominante? Então, saber ter essas respostas na mão é você ter liberdade. Eu estou usando essa palavra com você desde a primeira revisão, né? Ou seja, quanto mais você souber, mais liberdade você vai ter aqui, ó, tá? Bom, campo harmônico maior é o nosso assunto aqui da quarta revisão. Primeira coisa que você tem que definir: campo harmônico o que é? É uma escala, só que de acordes. Então a gente está trabalhando agora, por exemplo, em Sol, né? Eu tenho essa sequência, deixa eu afinar aqui porque o misão estava em Ré. Ó, dica aí do Santo, Santo, Santo: misão em Ré, para dar aquele peso todo ali, né? Então eu tô aqui em Sol. O acorde Lá menor com sétima, Si menor com sétima, Dó com sétima maior, Ré com sétima, Mi menor com sétima. E o Fá sustenido meio diminuto, você pode fazer ele assim, ó, fica mais fácil. Se quiser fazer completo, tem que fazer uma pestana. Bom, o que que eu toquei aqui? Uma escala de acordes. Uma escala onde eu peguei primeira, terça, quinta e sétima lá da escala maior de Sol e fui montando uma por uma das notas. Então eu peguei o Sol, montei primeira, terça, quinta e sétima. Peguei o Lá, primeira, terça, quinta e sétima. Si, primeira, terça, quinta e sétima. É isso que eu acabei de tocar aqui para você. Então o resultado dos acordes é esse. Lembrando a aula de ontem, né? Ou melhor, a revisão de ontem, que foi sobre formação de acordes, você tem esses shapes, ou seja, esses modelos, essas posições que eu monto aqui, lá no meu e-book. Já pegou o e-book? Pega lá o e-book, cara. É gratuito. Você tem lá um pequeno dicionário de acordes, inclusive, para você visualizar isso. Não só uma opção, mas algumas opções lá para você, tá bom? Vou colocar o link aqui embaixo, para quem quiser, né? Eu sempre falo isso com o pessoal novo, né? Todo dia tá chegando gente nova. Então é importante eu ficar reprisando, né? Revisando isso também. Bom, quando você então está no campo harmônico, você está pensando em graus, é igual a escala, é igual aquela ideia, né, a respeito dos acordes, você saber o que é que acontece em cada um desses lugares. Um acorde com sétima maior, né, maior com sétima maior, um acorde menor com sétima, outro acorde menor com sétima, e assim vai. Essa escala de acordes é importante que você memorize também, tem que memorizar, tá? Então, sétima maior, menor com sétima, menor com sétima, sétima maior, sétima, menor com sétima e meio diminuto.
Claro, tô falando rápido aqui para você, não tô? Sabe por quê? Eu fico tranquilo com isso. Você tem o meu e-book para pegar isso. Tá lá escrito para você, tá? Tem uma sequência lá. Por que isso é tão importante? Isso te ajuda, cara, por exemplo, a tirar a música de ouvido. Tirar a música de ouvido não é uma coisa assim, ah, o cara pega aqui e já saiu tocando os acordes. Imagina, se você não tem experiência nenhuma com o instrumento, se você não sabe nem as notas do braço direito, se você não conhece os acordes, se você não conhece as tonalidades, como que você vai tirar a música de ouvido, cara? Só botando o dedo lá e tentando achar? Não dá pra fazer isso em muita música. Se você pegar algumas músicas muito simples, tem lá duas, três notas que o baixista toca, você pode até achar assim, né, caçando nota no braço. Mas, cara, com campo harmônico e treinando a sua audição, que é um assunto que eu quero falar com você aí na nossa próxima revisão, você consegue ter uma ótima noção sobre isso, né? Você consegue ter mais ou menos um caminho. Então é como se o cara falasse assim pra você, olha, a cidade que você precisa ir é pra lá. Então você sabe que você não vem pra cá, você tá indo pra lá. Então quando o cara fala, a tonalidade é sol, na sua cabeça você já tem os acordes básicos. Você tem sequências que nós chamamos de progressões ou cadências, que são básicas. Então meio que você já vai tentar naquilo. Você tenta fazer naquilo que é mais trivial. É claro que se você estiver no campo do jazz, se você estiver no campo de da música do rock instrumental, alguma coisa assim mais complexa, você vai ter dificuldade com isso. Então aí você precisa ter um ouvido mais desenvolvido, mais acordes na mão para poder chegar nesse ponto, né? Mas até mesmo às vezes nos chamados standards, que são os jazz, aquelas músicas de jazz conhecidas, tipo Turn Up do Miles Davis, você tem isso. Olha só, quando eu pego isso aqui, por exemplo, ó. Isso aqui é essa música Turn Up do Miles Davis. Né? Não estou tocando a melodia aqui. Sabe o que o cara ficou fazendo o tempo inteiro? Chama-se 2-5-1. É uma progressão. Aí você pergunta assim, Sérgio, então tem que aprender as progressões. Calma. Você precisa aprender primeiro o campo harmônico. Porque as progressões, essas sequências de acordes, vão sair daí. Comece pelo campo harmônico. Então qual que é a dica de hoje para o campo harmônico? Né? Com base lá no e-book, você vai pegar lá. Você vai então memorizar a sequência do campo harmônico maior. Vai ter outra revisão que eu vou falar do menor, tá? Você vai pegar o maior. Fechou? Memorizou? Como é que você memoriza? Escreve, cara. Sempre eu estudei assim. Essa parte teórica, escreva, literalmente. Não é celular, não, hein? Vai no papel, na caneta. Alguma coisa rola no cérebro que você aprende. Mais rápido, você memoriza. Confie nisso. Eu estudei, inclusive, gente, meu mestrado é sobre educação. Então eu conheço um pouquinho desse assunto relacionado com aprendizado, tá bom? Escreva quantas vezes você precisar. Faça em vários tons, memorize as tonalidades. Feito isso, memorizou? Ok, vem pro baixo. Faça agora no baixo. E comece com modelos como esse que eu tô tocando, mais comuns. Não fique inventando muito, cara. Ó, segue a sequência comum. Normal. Seguiu a sequência comum? Beleza. Faça em outros tons. Sempre a ideia de outros tons. Só no terceiro ponto, no terceiro momento, é que você agora vai começar a praticar. Praticar é você botar isso para acontecer, para rolar. Uma dica para você, para a gente fechar aqui a nossa revisão de hoje. Pega e trabalha sobre os arpejos. Aprenda os arpejos. Sabe onde que tem isso? Adivinha? No e-book. Tá lá no e-book. Eu não lembro agora qual que é o exercício, mas no final do e-book tem exercícios práticos. E tem lá isso que eu vou tocar aqui agora, ó. Os arpejos do campo harmônico maior em sol. Ó, aqui é sempre pitcato, tá? Thank you.
Mantém uma constância, hein? Volume aqui, ó, no pizzicato. Revisado. Se você quiser essas postagens mais completas, né, em texto, o exercício, então além do e-book, você pode também ir no Telegram. Eu tenho um canal lá onde eu tenho postado aos poucos todas esses exercícios, né, os meus comentários em texto. Então dá uma olhada lá. Hoje, inclusive daqui a pouquinho aqui, eu já estou acrescentando mais postagens no Telegram. Se eu não me engano, tem 24 lá. Então vai pintar lá para você mais umas duas ou três, tá? Então eu tenho feito isso aos pouquinhos. Valeu, grande abraço a você, tire suas dúvidas no privado, não perca isso de vista e continuemos aí na segunda-feira agora. Valeu!